Fala galera do YouTube, estamos de volta com mais uma informação aqui, galera, vinda lá de Pocinhos, na Paraíba, através do nosso amigo Neguinho Motopeças. Fala, Bom Neguinho! dia, meus irmãos da mecânica. Deus abençoe o dia de todos. Pessoal, essa motinha é uma CGzinha, né? Tem que enquadrado. E ela tem um barulho que não dava para nós identificar. Então, que não dava para nós identificar aqui. Aí eu abri aqui, eu vi que a campana tava com uma folga muito grande, tava encostando aqui, ó. Parece até que já foi feita uma solda aqui e aqui. Mas porém o problema ainda não é esse aqui. O problema mesmo do barulho é essa daqui, ó. Colocaram uma engrenagemzinha menor. Isso faz um barulho terrível. Aí o que é que acontece? Eu tenho que procurar outra bomba com essa engrenagem maior, que eu acredito que tem, né? Ou trocar essa engrenagem com a campana. Colocar uma maior. Fica a dica aí. Às vezes o barulho tá no motor e a gente não consegue identificar. E dá uma olhada aqui, se tem essa folga grande aqui, ó. Essa folga tem que ficar só assim, ó. Assim não.